Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logan, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem? Fala Vagabs, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E dessa vez estou aqui com o Pagode Compete. Falem aí! Tudo beleza? Não, eu fiz uma intro antes, aí os caras estão desanimados, eu falei, fazem uma parada mais animada, e os caras me metem essa, não, beleza. Então é o seguinte, manos, ó, hoje vai ser uma partida de 1v2, porém, cada um vai selecionar o carro do outro. Eu vou selecionar o carro do Pagode do Pet. Eu vou dizer quantas vezes cada um vai rodar o carro no botão de aleatório, tá ligado? Então vamos lá, vai ter que ser de 1 a 5, né? Senão é muito. Pagode, roda aí duas vezes, vai. Duas vezes o aleatório. Quero ver qual carro que tu vai ter que jogar. Uma, Dominus, vai, segunda. Não tô vendo. É três. Não, é só duas. Pet, gira aí três vezes, vai. Vai, Pet, três vezes. Gizmo. Ah, meu Deus. Meu Deus, eu vou pra casa. Tu girou três? É que aqui só foi duas, acho que tu foi muito rápido. Não, não, agora é a terceira aqui, ó. Tá, agora é a terceira. Mac, beleza. Vai, um de vocês diz aí quantas vezes eu rodo de 1 a 5. 28. Não, não. Quatro vezes? Beleza. Paladin. Takumi RXT, beleza. X-Dev, mano, só carro. Ah, mano, de novo, velho. Beleza, então. Vamos lá. É o mesmo que o Pagode. Tá, beleza, então. Carregou aqui a partida. Vou entrar no time Blue. Pode entrar no time Orange. E é o seguinte. Os Mutator, mano. Eu botei tudo aloprante. Tudo rápido. Ó, 10 vezes boost. Super fast. Super leve a bola. Pequena. Super high kick. E rumble mesmo. Nossa. Tô sentindo. Já tem uma bola como assim. Vamos lá. Ver como é que vai sair. Ah, não, mano. O boost é o pior, cara. Na moral. Meu Deus, mano. Não dá pra criar meu boost, não. É insta-kill. Que é insta-kill no pet? Calma, mano. Eu tô ficando tonto, velho. Né, mano? Ah, não. Esse pagode é muito trollzera, velho. Não, é segundo. O quê? Tá, atira. O cara atirou. Tinha o poder certo, mano. Aê, acertei. Nunca desconfiei do Paladin, melhor carro. Nossa senhora. Tô com ele. Opa. Ah, não te chutei? Como assim? Nossa. Ah, não, velho. Como assim? Ah, não, velho. Tá muito rápido esse jogo. A gente vai depois treinar, vai ficar tudo lento, mano. Não, olha isso. Nó. Vai voar aqui. Nó. Gol. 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 Não. Ah, véio, não. Ah, velho. Vai que é nosso aí. Não. Ah, não, véio. Vai entrar no nosso gol, isso. Vai. Vai. Não vai. Não vai, não vai, não vai. Agora vai. Que azar do Pagode, mano. Ele bicou a trave, a bola voltou. Quicou em 40 teto diferente. Não, calma. É assim, ó. Os primeiros 2 minutos é só a gente aprendendo como é que se faz. Nossa. Opa. Então, beleza. Ah, velho. Não. Não, nossa, tem como, mano. Tem como. Não, não tem como, não tem como. Só com o Rumble pra acertar a bola. Que? Acertei a bola naquela vez, nunca mais. Não. Acho bom. Não, acho que não, né? Ó, oh, algum... Vai algum... aqui, né? Não, não, não vai entrar, né? Não, mas agora vai. Meu Deus. Não, esse modo de jogo não... Mano, é muito aloprante, velho. A bola vai de lado pro outro. Vamos lá, 2-0. Ah, não. Tô começando a pegar amanhã, tia Gais. Não sei que manha, mas ok. Ih, então só cuida aí amanhã. Ih, vamos ver. Tô cuidando. O cara acertou, mano. Não ia pro gol, né, eu ia. Não! Não. Não, não vai não. Ser. Ah, não. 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 Sim. Não. Cara, o segredo é não chutar no gol. É verdade, mano. O negócio é chutar na parede, isso é segredo. Não, olha isso, a bola...
Não, olha esse kick, mano. Esse kick foi muito meu amigo. Mas não muito posso falar nada porque né? Todos os gols foram na sorte aqui também, né? Ah, é. Pegar o boost, 2x1. Nossa, ah, pagode, não. Não me assusta. Ih, fudeu. Assustei meu goleiro. Fudeu. Sabia. Aí. Não. Ah, mano. Boost aloprante. Ah, velho. Não, atrás seu... Ah, tocou no carro, velho. Ah, velho, não! Atende. Quem que fez isso? Atende. Sai! Não, não, velho! Não, o pagode jogou bem, velho. Jogou bem, mano. Nossa. Valeu, né, velho? Quanto... Fala quanto que ele joga mal. Me fala quanto que ele joga mal. Verdade, nunca, velho, vi. Verdade. Nunca vi o pagode jogar mal com o desentupidor, cara. Isso tem que admitir. Com o desentupidor, né? Tá louco. O cara é o rei do desentupidor. Ah, não, o iPad foi desumilde demais. Quero ver tu sair no Aldrag, hein? Nossa, velho! Que é isso? Ó, oh, pagode! Ih, um atrapalhou o outro ali. Essa bola não para agora. No! Não! Não, não vai entrar, velho. Vai. Ué? Tu me explodiu? Eu tô com poder? Não! Não entrou, velho. Eu dei muito nice. Nossa, velho, como assim? Poder God, né? Eu congelei. Ah, velho. Esse poder do Bush alopra muito. Beleza. Cara, ela assim, não pica. O Will é muito inútil, velho. Ah, velho. Não. No... O cara tá fazendo um circuito no ar, velho. Não, nunca quis acertar essa bola. Pula, pagode. É meu. É meu. Concordo. Concordo. Não, é. Sai, sai. Ah, não vai ser. Não vai. Ai. Não. Oh, os três gols que eu fiz foi do mesmo jeito. Sim, a bola quicando ali, dando rebote e eu acertando o chutinho. Meu Deus, eu gelei. Gol. É gol. Aí não é gol, mano. Olha essa bola. Esse bush. Agora é. Como que isso acontece só comigo, velho? Deixa eu ver. Foi contra, né? Eu não vi. É, foi, né? Sim. Tô confirmando. Nossa, aí eu fiz o malabarismo ali do... Olha. Nossa, isso. Que cagada, mano. Meu amigo. Não. Que? O que que foi isso, mano? GG. GG, então. MD3. MD3, então? Eu escutei... MD3. Escutei MD3? MD3. Beleza, então. Vou jogar aqui mais uma. Quem comemora antes perde, hein? Ai. Oh. Não? Gol. Ah, 1x0. Ai, errei. Calculei errado. Calma, voltar aqui rapidão. Explodi aqui o pagode, né? Resumiu o dano. Beleza. Explodiu o pet? Ó, o pet pulou ali. Shield. Não. Não. Calma aí. Como que gol foi? Fazer isso? Magia, velho. Magia, ó. O cara fez o melhor gol. Cara, que golaço, mano. Ganhamos. Vamos pra neguinha. Não, depois dessa, eu me recuso a ganhar essa partida, mano. Então Nossa. Deixa a bola parada aí, até... Que isso? Nossa, o cara tá voando? Não, o pagode tá voando. Meu Deus, eu não sou bom com o estupidor. Aí é gol. Aí é gol. Como que eu vou defender uma coisa dessa? Não, não tinha, era só olhar, era só observar a bola entrar. 129 por hora, mano. Não tinha nem o que fazer, velho. O cara parou no ar ali e deu um... Sim. Nossa, ah, cara. Não, velho. Tem não, tá. Não! É nosso? Golado. Não. Ó, oh, nossa! Opa, agora... Não, velho. Olha o que o cara fez. Não, esse item é muito apelão. Tenho que concordar. O desentupidor é o melhor item do game. Vai errar. Acertei. Ele aprendeu a calcular. Calma. Mais ou menos, né? Congelar aqui. Ah, não. Não, velho. Não, eu peguei o poder. Isso, mano. Bom, velho. Não. Eu passei por... Ah, véio, não, se falar que não foi bonito, mentiu, velho. Ah, foi cagado, isso sim, velho. Vamos lá, 3x1. Ai. Não, gol contra. Boa. Legal. Boa! Pera aí, que golaço, velho! Que golaço, mano!
Carai! Pet de Molina, chegou 146 km/h. Meu amigo. Não? É, eu vi essa maldade. Não, mano. Ah, tu mute. Não, velho. Acabou o espinho na hora. Opa! Ah, mano, não tem como. Vai que é teu pacote. Vai puxado. Não! Ah, quase tirei, velho. Que mentira, mano. Era o gol do empate, velho. Não, eu ajudei. Não, cara. Não, agora eu fui o gol mais desumilde de hoje, Grace. Dois gols de kick-off, então. Não. Primeiro. Dois gols de kick-off, então. Um já foi. Não, nem ferrando. Não, mas agora eu vou no kick-off. Agora não tem essa palhaçada aí. Aí. Beleza. Ah, quase. Vai vir pra cá? Que? Pega lá então. Não, o que foi parece isso, mano? Sumiu de onde? O que foi isso, velho? É o karma. É o karma. Que paulada, que mano. Não vem, Pet, não vem. Não vem. Gol de kickoff, segundo? Não! Nossa, se entra, ia ficar bolado. Ah, não. Se tu fizer um gol agora, ia ficar bolado. Não! Nossa, voltou no meio, que porra é essa? Não, velho. Nossa, graças a Deus. Ah, tá, é o seguinte, mano. Eu fiz um gol contra, agora aqui, e eles ganharam, só que o pagode caiu aí do Skype, da chamada, então vou ter que finalizar o vídeo por aqui, pelo empate, então eu ganhei uma, eles ganharam outra, né? Então é isso, galera, valeu, falou, um abraço e eu fui!